Oi meninas, tudo bom? E meninos também, gente. Tá começando mais um vídeo nesse canal. Um vídeo muito esperado por vocês. Que era as resenhas da nova coleção da Boca Rosa, gente. Inspirada no Metaverse. Tá, Metaverse, pra quem não sabe, gente. Não é nenhum aplicativo, é como se fosse uma plataforma, um novo jeito da internet agir, né? Da mesma forma, um exemplo, tá, gente? Da mesma forma que tiveram as compras online e todo mundo passou a comprar online, agora vai ter, tipo, os shoppings online, entendeu? Tipo, agora vocês já vão precisar mais ir ao shopping ou ter que comprar online da forma que vocês compravam, sabe? Você vai no shopping que é online, entendeu? Várias lojas vão estar lá. Enfim, momentos também não sei explicar muita coisa, não. Mas, gente, a Boca Rosa, né, como... Ela gosta muito de se passar uma pessoa, né, do marketing, né, gente? Então, ela já fez a coleção dela de maquiagem inspirada no Metaverse. Porque aí você pode entrar no Metaverse e comprar por lá, pelo Metaverse. Você tem que baixar algum... Não é aplicativo. Você tem que baixar alguma coisa aí. É, fazer alguma coisa... Ai, gente, não sei também. Não me explica muita coisa, não. Não me faz querer te ensinar uma coisa que eu também não sei. Tá, estou aqui só pra falar mal da Boca Rosa mesmo. Como vocês puderam ver, a gente mudei, né, meu penteado, né, gente. Coloquei mega, né, porque eu vou pro Marrocos, né, gente. Eu quero parecer mais mulher. Porque não pode ser bissexual, não pode ser gay lá, entendeu? É crime, é criminalizado. Então eu pensei, pô, melhor colocar um mega, né? Não chamar muita atenção pro meu couro, pro meu cabelo, né? Porque aí eles vão... Né, gente, eu sou uma menina que chama muita atenção, né? Então eu, com cabelo Kiara, com franja, né, gente? Vai ficar muito puritana, né? Então também não quero chamar muita atenção assim. Então eu coloquei, deixei uma coisa mais padrão, mais natural, né? Meu cabelo mesmo, gente, ele tá aqui assim, ó, né? Onde eu cortei, sabe? Isso aqui tudo é mega. Mas quando chegar no Brasil, eu vou e tiro também, já volto meu cabelo normal Kiara, porque eu nem acho que combina tanto assim mais, sabe? Eu acho que, tipo, hoje mesmo... As pessoas estão mais com cabelo curto, né, gente? Eu acho que tá na hora da Boca Rosa também voltar com o cabelo curto dela, porque o cabelo grande ela já tá me irritando já, sabe? Ela, eu acho que não tá combinando com o momento atual, né, Boca Rosa? Já que fica aí uma dica pra você. E aí, gente, essa toda é a coleção nova dela, tá? O Metaverse pra ela, Metaverse pra vocês que não falam inglês, né? Metaverso. Então, gente, o Metaverse pra ela é isso aqui, ó. Não sei se vai estar focando pra vocês. Não sei se vai estar focando. Tutupom. É essa coisa holográfica aqui, tá, gente? O holográfico pra ela é Metaverse, né? Porque as pessoas veem o futuro meio prata, meio holográfico, né? As pessoas veem assim. Tá? Que é uma coisa meio sem gênero, né? E ela lançou várias coisinhas, né, gente? Várias coisas que não me interessava de nada. Mas comprei, né, gente? Que a minha vida é essa, né? Comprar sem ter o menor interesse pra poder falar mal pra vocês aqui no meu canal, tá, gente? Então, ela lançou várias coisinhas. Eu queria começar pelo óleo dela. Deixa eu ver se eu acho esse óleo. Eu acho que é isso aqui, ácido hialurônico, né? Que eu fiquei bem pensativa, né, a respeito desse óleo. Porque uma que eu nem gosto. De óleo. Tá tudo lacradinho, gente. Essa comprinha já era pra ter chegado pra mim há muito tempo já, mas a Paiote, né, alegou pra mim que o endereço tava errado, sendo que eu vi lá, tava tudo digitado muito bem certinho, tá? Agora, se era uma coisa, tipo, deles não querer me enviar porque sabia que eu ia falar mal, aí é uma coisa mais com eles mesmo, tá, gente? Ah, não, não é o óleo, não, isso aqui? Ah, não, é o tinte. Ó, não sei se vai estar focando pra vocês, ela ainda fica com essa estética rosa infantil, né, que eu particularmente não gosto, mas desse rosinha, não. Muito embora, gente, o rosa vai vir com tudo esse, no ano de 2023, por conta da coleção da Barbie, o filme da Barbie, né, gente, vai vir, então vai ser um sucesso o filme da Barbie e eles vão vir com tudo, tá? O rosa, choque, no ano de 2023 é a pedida. Aqui, ó, a gente tá esse óleozinho aqui, ó, tipo um lip oil. Eu não entendi pra que que serve, gente, tá? Mas eu vi ela passando muito na boca e muito nos lábios, né, e muito no rosto. Acho estranho, né, de conta-gota. É conta-gota, gente, olha, mas, ó, o que... Tira, o que não deixa vir muita coisa, parece que... Ó, se você pegar aqui assim, ó, tá vendo? Caiu muita coisa. Não é um conta-gota muito bom, não, tá, gente? Caiu muito, derramou. Péssima qualidade. Vou dar aqui um zoom pra vocês no 4K, ó, pra vocês verem minha pele como que ela tá agora. Muito bonita, né? Por sinal, minha pele.
Nossa, é um óleo mesmo, gente. Eu não gosto de usar esse óleo antes da make, não. É um óleo com cheiro de óleo de cozinha. Eu nunca usei óleo antes da make, não, gente. Eu acho estranho, inclusive, usar óleo antes da make. Nossa, mas tem muito cheiro de óleo de cozinha, meninas. E meninos chamam tudo pão. É um cheiro forte de óleo de cozinha. Eu não curti muito, não, usar isso aqui antes da make. Achei estranho, sabe? Eu esperava, porque geralmente ela coloca uns cheiros doces, assim, na coleção dela. Mas dessa vez, não. Vou fritar uma batata frita pra ver depois se é bom mesmo. Esse olhinho aqui. Olha, gente, quanto esse óleo aqui, que eu não sei nem o nome, a Cyber Oil. É tipo um lip oil, mas eu vi ela passando no rosto. Será que eu passei errado? É um olhinho, entendeu? Tem cheirinho de óleo de cozinha. Agora, se isso é bom ou não, eu não sei, gente. Só o tempo dirá. Eu mesmo não vou dizer agora, não. Será que isso é bom pro cabelo? Sei também, vai que é, né? Ai, calor que tá. Nossa, tô tão desacostumada a ter cabelo grande, gente. É só porque eu vou pro Marrocos mesmo, sabe? Senão não colocava. Depois disso, vamos pra base, então, gente? Vamos pra base, né? A base não é da coleção dela, não. Mas eu comprei recentemente porque mudou a logo da base, né? Tá assim, tá bem bonitinha. Achei glam, sabe? Achei bonita, assim. Achei chique. Eu não sei o meu tom. Peguei esse aqui no tom Juliana, mas eu mesma não sei, meninas e meninos, também tutu pão. Tomara que eu tenha pego o tom certo. Olha, eu não gostei desse cheiro desse óleo, não, hein, gente? Não é um óleo que te dá vontade de passar no rosto, não, hein? Vamos ver se esse aqui é o meu tom, tá? O tom Juliana, não lembro. Era o que tinha também lá na Riachuelo. Eu espero que dê, porque eu vou ter que sair mais tarde e já quero ficar com essa make já. Eu gostava muito da base antiga dela, sabe, gente? Não sei, tô achando que tá meio fluide demais, sabe? Gênero fluide. Tá muito fluide pro meu gosto. Meio ralinho. Não sei se vai estar focando como ficou a primeira camadinha. Vou terminar de passar e já volto pra vocês com o resultado da base em si. Gente, que foi um negócio agora, uma situação que eu não tava contando com ela, gente. Nossa, eu passei mal. Foi assim, quando tá... Não sei se vocês perceberam, eu não tava nem rendendo muito, né? E aí eu tava fazendo por fazer mesmo. Já vou começar logo esse vídeo, né? Fazer que eu vou pro Marrocos, vou ficar anos lá, então não vai rolar. E aí eu fui começar a fazer minha make. Gente, eu comecei a falar mal do óleo dela, eu passei mal, fui pro banheiro. Quando eu passo mal assim, tipo, tava com uma tontura, uma sudorese escrota. E aí eu fui pro banheiro, fui logo direto pro vaso, né, gente? Minha menstruação desceu. Jorrou uma cachoeira enorme, sabe, gente? Tanto que eu passei mal. Aí eu fui tomar um banho, que quando é assim, gente, fico toda suja, sabe? Que escorre em tudo, né? Fui pro chuveiro, gente, eu coloquei minha cabeça assim, debaixo da água, sabe? Pra vocês verem o nível de passar mal que eu tava. Fiquei uns minutos ali, gente. Foi horrível, gente. Nossa, tudo pra entender que enquanto eu tava passando mal, aí eu me olhei no espelho. Aí eu vi que o olhinho, tipo, deixava super sequinho mesmo, sabe? Eu nem vou mais falar mal do óleo, não, gente. Que eu ainda não tô totalmente bem, não. Gente, eu passei mal. Eu tô até agora nervosa, gente. Nossa, a boca rosa me fez mal, sério. Vou mostrar pra vocês, olha... Não sei se vai estar focando pra vocês. Eu dei um no 4K vale mais que mil palavras, né, gente? Minha pele fica super sequinha com óleo. É um óleo com cheiro de cozinha. Não tem pra onde correr. O cheiro é latente. Mas a pele, ela fica muito sequinha, gente. É o lip oil mesmo. Assim, a base... É que eu não lembrava da base, do quanto ela era líquida, sabe, gente? Porque com pump, né, estoura em tudo, né, menina? E aí, realmente, não dá pra ver. Mas ela sendo assim, gente, de bisnaguinha, eu achei muito líquida, mas ela sempre foi assim, tá, a boca? Sempre foi assim, né? Eu que não lembrava, porque assim a gente acha que vai ser mais grossinha a base, mas não, ela só mudou mesmo a embalagem, tá? Enfim, gente, eu gostei, tá? Mas nem é porque eu tô passando mal, não, embora seja, né? Gente... Assim, a base é aquela mesma coisa, ó. Minha melasma aqui tá um pouquinho mais verde, né? Ela tá gritando um pouquinho, sabe? Mas a minha pele, ela tá super sequinha, ó. Não sei se transferiu, mas eu gostei muito, gente, desse olhinho, tá? Gostei de verdade, eu gostei. Não é brincadeira, não é zoação minha, não. Eu gostei. Nossa, mas eu passei mal, gente. Juro pra vocês, eu não tava esperando. Tomar até água, que vocês sabem, né, gente, que eu sou contra tomar água, né? Meu lado vegano, não gosto de pegar essas coisas da cachoeira, nem nada, né, gente? Enfim, gente, vamos continuar essa make? Agora vai, gente. Coloquei uma blusa larga, sabe? Não quero nada me pegando, não. Bom, gente, vamos dar continuidade à make, que eu tô gostando, deixando bem claro, tá? Que eu tô gostando da make. Ai, acho que eu vou passar um corretivo, né? Que ela não lançou corretivo essas coisas, né? Vou passar um corretivozinho, já volto pra vocês, tá? Mas a minha pele só, eu e a base, estamos assim. Já voltei aqui já contornada, né, com blushzinho também. Agora eu vou testar, gente, a paletinha dela, tá? Que ela lançou uma paleta de codinome... Metaverse Paleta de Sombras.
tá? É o nome da paleta. E aí, gente, diferente das outras paletas, eu achei bem bonita. Não sei se vai estar focando pra vocês, olha. Eu achei bem bonita, gente, as cores assim, sabe? Ela inovou mais um pouco, né? Que eu sempre achei as paletinhas dela, tipo, umas cores muito naturation, sabe? Sem necessidade, né? Umas cores dia a dia, né, gente? Quando fica muito dia a dia assim, eu não gosto não, ó. Mas essa aqui eu gostei. Assim, só que eu tô com medo de ousar também, sabe? De me estressar. Eu não tô podendo me estressar porque eu tô passando mal um pouquinho. Desculpa esse vídeo, mas esse vídeo realmente eu não tô me sentindo muito bem, não. E aí, gente, tem essas cores aqui. Eu gostei muito dessa paleta, gente. Muito mesmo. Então, pra corzinha de transição, será que eu uso lilás? Lilás não, é roxo. Porque isso aqui é roxo, não é lilás, né? Ó, tem um, dois, três, quatro tons cintilantes. Eu vou de marrom, né? Que eu sou cis também. Como eu já fiz uma make roxa, né? Vou de marrom. Esse marrom aqui, que é o tom Lange, tá? Vou no tom Lange, que é esse aqui. Bonito e chique, né, gente? Achei bem bonito. Pra quem tem medo de investir, né, pra não ficar passando por estresses, sabe? Eu passo bem pouquinho, gente, que essa paleta, ela esfarela muito. É bem esfarelativa, né? As sombras da boca torta são esfarelativas. Então, corre o risco de cair, né, na sua make. Nossa, esse cabelo me irrita tanto, gente, sério. Que realmente, né, gente, essa coisa da carreira internacional mexe muito, sabe? Com a nossa aparência, né? E acaba que a gente tem que se moldar ao lugar também que a gente vai ficar, sabe? Senão, quem for do Marrocos, meus fãs do Marrocos, tá, gente? Já tô aí, né? Provavelmente eu já tô aí já. Então, podem ir, podem me pedir foto, podem se encontrar comigo, tá? Não tem nenhum problema, não. Eu gosto de tirar foto. Diferente da Boca Rosa, que corre de fã. Eu não corro, não, tá, gente? Vocês lembram da notícia que saiu uma vez? Que ela correu de umas meninas no resort? Ela não queria tirar foto, correu das meninas no resort, gente, tadinha das garotas. Aí, depois desse, agora eu vou vir com esse tom mais rosadinho aqui, que é da cor NFT. Ah, gente, essa paleta tem nomes de metaverse, tipo Control, Space, Crypto, NFT, Pink, Avatar, Land, Connection, Skins. O NFT é uma coisa que você baixa pra ter também o... né, o... Ai, não pergunta muita coisa não, gente. Nossa, querem me ver estressada, né? Eu tô sentindo que eu vou colocar bem esse tonzinho de rosa aqui, bem aqui, uma, assim, sabe, ó. Vou mostrar pra vocês. É uma coisa super diferenciada de se fazer e fica lindo, olha. É bem, é... Não, não é girl, é... Aesthetic fazer isso, sabe? Ficou bom, não. Ai, gente, uma vez eu fiz com laranja, ficou bom. Talvez com rosa que não fique bom, né? Não, mas vai ficar, calma, vai ficar. Porque às vezes você não quer usar muito na make, ó. Faz isso aqui com o dedinho, fica lindo no final. Calma, gente, vai ficar bom. E aí eu dou uma leve esfumadinha aqui, né? Que não quero nada marcado. Olha que lindo que fica. Fica tipo uma asinha de borboleta, sabe, gente? E aí, olha, em cima desse rosa, né? Que não vou deixar esse treco opaco. Eu vou usar o NFT. Que é essa cor aqui, ó. A cor mesmo é assim. Não sei se vai estar ficando pra vocês, olha. Fica toda uma vibe, sabe? Uma coisa super estérica. Vou dar um zoom pra vocês no 4K. 4K vale mais que 1000 palavras. Ficou bom? Acho que não ficou tanto assim como eu imaginei, não. Mas tá, não tá totalmente, mas tá, gente. Tá, não tá muito, mas assim, tá, entendeu? Uma coisa mais adolescente também, gente. É o meu jeitinho de ser. É que meio que ainda não tá toda pronta, né? Deixa eu ver se dá pra usar mais alguma coisa dela. Acho que vou colocar no meio, vou tentar usar, vai. Vou colocar no meio o Space, que é essa... Não, Space não, Connection. Tá, que é essa aqui de baixo. Acho que vai, tem tudo pra dar bom, Connection. Aí vou tentar só dar um brilhinho aqui no meio, sabe? Um Rylo. Eu não achei que, tipo, pigmenta tanto assim no meu dedo. Eu esperava, tipo, uma coisa mais pá! Mas não, entendeu? Tô achando um bem sutil até. Assim, é bonito, mas eu esperava, tipo, uma coisa mais forte, sabe? Eu esperava algo mais forte mesmo dessa paleta. Não achei tão forte assim, não. Pelo menos essas brilhosas, sabe? Essas cintilantes, né? Era o que eu esperava, né? Ninguém é obrigado a esperar comigo também, tá? Eu vou realçar aqui no côncavo. É assim, um côncavo. Eu tô passando mal de novo. Eu ainda não tô indo no banheiro de novo, gente. Não sei o que tá acontecendo. Nossa, eu falar um trequinho mal que não sai no lugar. Nossa, tá bonito. Eu tô gostando, juro. Não tem que mudar nada nessa paleta, não. Eu só esperava um pouquinho mais, sabe? Assim, né? De tom, né? Eu pensei que fosse mais forte, mas tá bonito. Nossa, já volto, gente, sério. Bom, meninas, voltei, tá? Tive um probleminha, uma desinteriazinha, né, qualquer. Mas é... Eu gostei, gente. Eu juro que eu tô gostando da make, sabe, gente? Eu acho que não precisa também, às vezes, ser muito forte. Não sei se vai estar ficando pra vocês, olha...
Acho que a necessidade de ser forte tá no nosso coração. A gente, nós mesmos, precisamos ser forte. A sombra, não. Vai de acordo com a sua essência. Se você se considera uma pessoa forte e determinada, a sombra também, ela vai agir forte. Age no pH da pessoa, isso aí. Então, não vejo necessidade de ser mais forte que isso, tá? Por mais que manche o dedo, né? Manchou a minha mão, não saiu com água e sabão. Mas eu acho que não tem uma grande necessidade de ser forte, não. Eu gosto, às vezes, gosto de uma coisa mais levinha, sabe? Gia, gia, né, gente? E tudo bom. Agora a gente vai pra máscara Metamask, o nome, tá? Máscara para cílio, tá? Que tem a mesma forma do meu volumão, tá? Que foi uma máscara super famosa dela. E aí, gente, vamos passar a máscara, né? Geralmente, gente, máscara assim de primeira não sai muito boa, não. Ela tem um diferencial, que é esse iniciozinho aqui, ó, essa cabecinha, esse bigolinho da cabecinha, né? Ela tem esse diferencial que eu não sei pra que é. Mas é um diferencial que a máscara tem. Eu estou usando um espelhinho, gente, da outra coleção dela, tá? Dos delineados. E aí, né, gente, é uma máscara que promete um volumão, né? Volumão, deixar o cílio bem grandão e tudo bom. Eu não tenho muito cílio, nem muito cílio e nem muito... Ai, meu olho. Nem muito cílio e nem muita sobrancelha. Eu acho que essa cabecinha é pra pegar os cílios bem no cantinho, sabe? Ela fez vários vídeos no Instagram dela, né, contando, mas... Ai, gente, não consigo assistir ela por 3 segundos, sabe? Vamos pra segunda camadinha, primeira camada. Pintou, essa primeira camada mais pintou do que o volume deu, né? Segunda camadinha. Abriu meu olhar, sim, abriu, né? Que eu tô passando uma máscara. Vamos pra terceira camada, tá? Deixa eu pegar um cotonete, porque eu acho que acumulou muito debaixo do olho. Bom, gente, vamos lá. Vamos aqui ver. Eu achei assim, ó. De comparação pra vocês, meninas e meninos, também tudo bom? Pintou, tá? Não dá pra falar que não pintou, porque pintou. É a primeira vez utilizando, mas eu acho que, tipo, ela cumpre o seu papel. Eu acho que a meu volumão dá mais volumão do que isso aqui. Muito embora, eu acho que não dá muito resultado assim que você abre uma máscara de cílio, né? A gente tem que esperar um pouco. Mas eu gostei, assim, do resultado que se deu, né? Me sujou, tá? Não fui eu que me sujei, ela que me sujou. Sabe, aqui na rebarba, né? Sujou, sabe? Mas assim, cumpre o papel de uma boa máscara de cílio, sim, sabe? Da minha opinião. Mas agora, tipo, não aumentou tanto assim o meu cílio. Não achei. Falar, ai, blogueira, aumentou seu cílio? Não achei que aumentou tanto quanto eu queria. Meninas, pra não ser injusta, passei uma quarta camada, tá? Eu acho que na quarta entregou mais, hein, ó. Assim, de comparação, né, no zoom. Que fora do zoom, vocês vão ver um melhor resultado. Vocês conseguem ver, né, a harmonia que deu no meu rosto, que realmente abriu mais o meu olhar. Conseguem ver? Fora do zoom, deu certo, mas e no zoom? E nos stories, sabe? É questão de pensamento também, de pensar, né, gente? Que assim, deu um resultado, né, é notório. Mas no zoom do 4K, eu já não sei se eu vejo tanto. Bom, meninas, olha, passei 5 camadas em cada olho. Eu acho too much, tá? Eu acho muito passar 5 camadas em cada olho. Esse é o resultado da máscara. Não sei se vai estar focando. O zoom no 4K, gente, que o 4K diz logo o que é, né? Assim, tive que abrir o olho e tirar o acúmulo que teve na linha d'água de cima, tá, gente? Eu tive que fazer isso porque eu achei que acumulou demais, tá, gente? Coisa que eu nunca fiz, tive que fazer hoje. Mas assim, eu acho que entregou. Em vista do que tava antes, entregou muito. Dá até pra você ver quando eu tiro do zoom, então tá assim, gente. Eu achei que entregou bastante. Eu gostei. Eu acredito que também tenha sido 5 vezes, porque eu... É a primeira vez também que eu uso a máscara, né, gente? Então ela fica mais líquida, né? Muito embora, gente, a outra máscara dela, meu volumão, a outra, tá? Que era verde. Meu volumão, eu achei que secou rápido, tá? Eu achei que secou bem rápido. Tô bonita, óbvio. Eu já tenho um rosto que ajuda demais, tá? E não é pouco, não. Meu rosto ajuda muito. Um cabelo super estranho. Mas, né, que é bonito ao mesmo tempo, sabe, gente? Tá um ovo aqui, né, meu cabelo, gente, nossa. Enfim, gente, é isso. Tô bonita, tô, mas é de natureza. Tá meio que deixando bem claro. E aí, gente, eu comprei os produtinhos que ela lançou. Não sei se são todos, tá? Mas eu comprei, olha, 2 bisnaga tint cream. E comprei também um tint gloss. Tá, que ela tá pro tint. Eu não aguento mais ver boca de lip tint na minha frente, tá? Para de usar lip tint, porque eu acho um saco olhar pra tua boquinha com lip tint. Passa um batom direito. Compra um batom decente que não pese na boca. Mas boca de lip tint, gente, não dá mais. Eu não tô mais aguentando. Mas comprei os lip tint que ela usou. É, ela lançou, né, gente? E aí, desses lip tint, tem um é na cor Pixel, que é o 03, e outro é na cor Live, que é o 02. Deixa eu ver esse Live aqui. É bem rosão, na verdade. Ó, dá um zoom aqui pra vocês na minha boquinha. Eita, caramba!
queria sensualizar. Nossa, veio um monte, ó. Um buracão, olha. Não sei se vai estar focando pra vocês. Não sei se vai estar focando, ó. Olha, olha o rombo. Que grosso e que forte. Já tem a faceta, ó. Nossa, aqui tem muita coisa, hein. Seca rápido. Não demora, não. Aí você pode dosar, né, gente? Não precisa colocar muito. É que eu caiu, que eu não ia colocar isso tudo, não. Até porque eu queria usar o outro também. E é sequinho. Nossa, gente, eu vou falar pra você. Critiquei pra poder falar bem agora. Eu gostei. Manchou a faceta, a resina, tá? Tá manchado, espero que saia. É sequinho, porque diferente do lip tint dela, gente, que eu adorava aquele lip tint dela, tinha um cheirinho bom. Esse também tem o mesmo cheirinho gostoso, sabe? Só que, tipo, o outro demorava pra secar. Demorava uns 15 segundos, né? E aí eu me incomodava ficar esperando, sabe? Eu passei muito sem querer, que eu não ia passar isso tudo, não. Caraca, eu gostei muito, gente. Vou passar mais, mas nossa. E é bonita a cor. Olha. Tá de parabéns isso aqui, ó. Isso aqui é muito, gente. Não precisa de muito, não, hein. Eu vou tirar só pra não estragar o negocinho. Mas eu gostei pra caramba disso aqui, gente. Parabéns, tá? Quero passar mais sem necessidade. Gente, eu achei lindo, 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 lindo. Nossa, até que enfim, produto que eu gosto, né? Me senti até mais leve. Fui falar bem agora, gente, eu juro. Eu me senti até mais leve, sabe? Saiu uma urucubaca de mim, entendeu? Lógico, gente, tá torto, né? É um negócio que tem que arrumar. E você pode ir construindo camada, né? Olha como tá forte agora. Caraca, gente, eu achei lindo demais. Eu achei lindo demais. Você vai construindo camada, eu achei lindo. Vou tirar do zoom pra vocês terem uma noção. Essa cor live, realmente, olha. Caraca, eu achei lindo, gente. É um tint. Ela acertou em cheio isso aqui. Isso aqui tinha que ser o carro-chefe deles, né? Acho que não é. Eu acho que é o óleo, que é o... aquele olhinho que eu passei no início que me fez mal, sabe? O que faz mal é o carro-chefe, né? Esse eu gostei. Gostei mesmo. Eu vou tirar o tortinho, gente, que ficou torto. Isso aqui deve demorar pra sair. Eu vou ficar com a rebarba da barba, né? Toda manchada. Que isso aqui com certeza deve demorar pra sair, gente. Pigmentado do jeito que é. Caraca, eu achei lindo, gente. Eu tô falando muito porque eu tô gostando de ver minha boca se movimentando. Com o tint, com essa cor, sabe? Eu que sou uma influenciadora, uma comunicadora, né, gente? Que eu comunico vocês, né? Uso muito a minha boca. Bom, gente, fui lá consertar, né, um pouquinho. Eu achei, gente, que cor linda. Eu tô, assim, abismada com a minha beleza e com essa cor. Tá muito bonito, gente. Eu tô amando demais. Me sinto linda. Tô com medo até de estragar. Eu sei que eu vou estragar agora. Aí ela fez um tint gloss na cor digital. Tá, digital influencer, né? É na cor digital. Eu achei tão lindo, gente, que por mim eu não passava nada, tá? É só pra mostrar mesmo pra vocês que ela tem um gloss, olha. Isso aqui é bem clarinho, esse gloss que eu peguei. Vai ficar bonito numa boquinha sem nada, eu acho, sabe? Vou fazer o swatch pra vocês. Agora eu não sei se vai estar focando. Ai, focou mais ou menos. Não tem muito tom. Ai, eu não quero estragar minha boca, gente. Ai, vou estragar. Vai, comprei essa merda, né? Saco, usar as coisas que também não quer. A diferença que vai dar é que vai estragar, quer ver? Porque tá lindo, seco, desse jeito que eu tô gostando. Por sorte, eu fico bonita com tudo. Com bocão, entendeu? Com ovão, eu fico bonita com tudo. Caramba, que bonita, você é perfeita. Ah, Deus não erra! Deus não erra, gente. Deus não erra. Eu sempre falo isso pra vocês, Deus não erra. Então, meninas, essa foi a resenha das maquiagens Metaverse da Boca Rosa. Bom, gente, vamos pro resultado final, né? O que eu achei de cada produtinho que eu utilizei. Vamos lá, começando pelo óleo, que eu falei mal e me fez mal. Gente, é sério, tô até arrepiada, olha. Não sei se vai estar focando. Aqui, ó, tô até arrepiada, gente. Foi só pegar esse óleo que eu fiquei arrepiada. Sobre o óleo, gente, muito bom, muito gostoso. Porém, o cheiro não é dos melhores, não, tá? Achei bem óleo de cozinha mesmo, sabe, gente? Eu não curti muito do cheiro. Mas o óleo em si, eu gostei bastante do olhinho, tá, gente? Depois eu utilizei a sombra. Eu esperava mais pigmento dos brilhos, sabe? Eu esperava vir mais. Eu achei que veio bem pouco brilho. Eu achei mais bonita ver do que utilizar, tá? Minha sincera opinião, gente. Porém, é legal, né? Ela trazer essas sombras mais, assim, cintilantes. Só que eu esperava que fosse uma maior pigmentação. Depois eu utilizei a máscara. Eu gostei muito. Mas eu acho que em mim, gente, eu tive que passar muitas vezes. Eu acho que também foi porque é a primeira vez que eu uso, tá? Que depois a máscara, ela vai...
vai ficando mais cremosa, né? Vai ficando mais gostosa, enfim. Entregou sim cílio. Agora eu tô com cílio. O tint, gente, a coisa que eu mais gostei, com certeza, foi o tint. Eu amei. Você pode construir camadas, só que a minha veio logo um camadão, logo de início, né? Então a camada que eu construí foi mais pra batom. Eu achei a coisa mais linda, gente, esse tint aqui. Tá na cor live. Eu achei muito bonito, gente. Muito, muito, muito mesmo. Eu amei. E com certeza vocês vão ver sempre usando isso aqui. E por último, gente, é o gloss, que parece um lip oil, né? É, eu acho que não pesa na boca, sabe? Não pesa esse gloss aqui na boca, não. Eu gostei também. Mas é que eu preferia não ter usado mesmo, sabe, gente? Eu preferia mil vezes ter ficado com a boquinha seca do jeito que eu queria, tá? Mas eu achei incrível também, gente. Não, achei normal. Incrível também, ó. Mas eu achei normal o gloss, tá? Mas é chato aquele gloss que pesa muito, né, gente? Eu particularmente não gosto, não. Mas enfim, num geralzão, gente, eu gostei, tá? Nesse geral, óbvio, né? Meu rosto ajuda, olha, de longe. Olha como eu sou bonita de longe, né? De longe eu sou muito bonita, né, gente? Gosto, meu cabelo ajuda também, que combina, né, gente? Particularmente, gostei sim, só que meu preferido realmente foi o tint. Tutupão. Então, meninas, esse foi o vídeo de hoje. Eu espero que vocês tenham gostado dessa resenha completa e detalhada, gente. Assim, foi metaverse? Gente, é só um negócio onde se vende, né? É legal pra ela, porque ela é muito vaidosa. Então, ela ser a primeira de algumas coisas, é legal. Porque ela é a primeira blogueira que fez uma maquiagem inspirada no metaverse. E sim, o metaverse vai vir com tudo, com certeza. A gente, eles vão investir mais, vão deixar a coisa mais popular. E vai ser o momento. E ela vai poder falar, eu fui a primeira blogueira que fez as make do metaverse. Inspirada no metaverse. Ela é vaidosa, ela gosta dessas coisas. É isso, gente. Eu espero que vocês tenham gostado. Clica aqui no vídeo, clica em gostei, compartilha com todo mundo. E se inscreva no canal, quem não for inscrito. Um beijo. Tchau!